Olá, boa tarde a todos. Eu sou o Bruno, CEO da Leader Foods. Queria falar para vocês um pouquinho da minha história de sucesso. Foi através do curso da Viana, né? O curso da Viana me ajudou muito, né, para mim entrar nesse mercado, que era um mercado até então na minha cabeça impossível de competir, impossível de entender a legislação, impossível de entender para uma pessoa que não é formada em direito, não é formada em contabilidade, né? Então resolvi entrar nesse mercado, comecei faturando, vendendo pouco, 10 mil, depois passamos para 20 mil, 50 mil, passamos para 70, 100 mil, 150 mil e hoje estamos faturando 1.200.000 por mês. Né? Estamos com alguns ótimos contratos com o governo e a minha empresa é uma empresa micro, é uma empresa de um ano e meio. Começou no Simples Nacional, faturando um pouquinho. Hoje eu já tive que transformar ela numa empresa de lucro real por causa do volume gerado. Então a gente teve um crescimento muito grande, né? E através do curso da Flávia a gente foi capacitando, foi treinando para a gente ter confiança do que faz. Hoje a visão da Leader Foods é vender para o governo produtos de excelente qualidade, produtos que eu queria consumir na minha casa. Então a gente quer fornecer para o mercado, para o governo, produtos de excelência. E a gente trabalha muito sério, acredita na mudança do Brasil, né? Acredita que é possível trabalhar honestamente. Então eu queria mostrar aqui para vocês, comprovar o faturamento desse último mês. Aqui temos a data de setembro, valor do pedido R$ 789 mil ao Leader Foods. Temos aqui um outro pedido, dia 12, 147 mil. Um de 152, 26 de setembro. 52 mil, 26 de setembro, 21 mil. Né? Fora os outros pedidos menores que a gente já tem uma cartela de cliente legal. A nossa missão é se tornar a maior empresa de licitações do estado do Brasil. A gente pretende fazer um trabalho diferenciado, um trabalho transparente, correto, honesto e prestar um bom serviço para o governo. A gente acredita muito que é possível sim trabalhar dessa maneira e queria mostrar para vocês também que vocês podem ser capazes, qualquer um é capaz. Quando eu comecei eu achei que era muito difícil, mas é só basta ter persistência, foco e vocês vão conseguir alcançar o seu objetivo também. Então eu queria agradecer a Viana, né, por estar prestando um trabalho com muito conhecimento, com muita base, são muitos anos no mercado que eles estão, e me deu todo esse conhecimento para que eu pude, né, chegar aonde que eu estou chegando. Queria agradecer a vocês e quero que vocês acreditem também que é possível. Um forte abraço e sucesso para todos.